Para você, amigo da Memory News, um grande abraço. Estamos juntos em mais uma transmissão esportiva. Agora voltando às transmissões esportivas depois de um tempo afastado, cirurgia. E agora ainda me recuperando, mas voltando a narrar uma transmissão esportiva do Sporting Games para você acompanhar. E hoje o basquetebol voltando na tela da Memory News com um super jogaço de bola. Teremos o Halftime Three Blazers, o Portland enfrentando o Chicago Bulls, duas grandes equipes do basquete e da NBA, para a gente acompanhar. É claro que a rivalidade entra em cena, são duas grandes equipes, e vamos acompanhar esse jogaço de bolas, que com certeza vai encantar e vai trazer grandes emoções. O Chicago Bulls, que é uma equipe tradicional, com diversos títulos, e teve grandes nomes, como um deles é o Michael Jordan, e já teve o Pippen, que já teve também o Kat Wright, agora vem com a equipe renomada para a competição, e vem totalmente preparada, e vem com as escalações. Para você, que são Oscar Robertson, depois John McLaughlin, Bob Dandridge, Greg Smith e Karen About Jabbar. Essa é a equipe do Chicago Bulls. Agora, o NBA 2K18 traz também o Portland, que vem com Damian Lillard, Clyde Drexler, Jerome Kersey, LaMarcus Aldridge e Bill Walton. Essas são as equipes que já estão preparadas para a partida. Você vai acompanhar com exclusividade pelo YouTube. E o compartilhamento dessa transmissão, que é compartilhada também no Facebook. Você é o nosso convidado para essa transmissão do 2K Sports da Memory News. Para você aí, Bill Walton, que é o principal destaque, é da equipe do Chicago Bulls. E Bob Hendricks, do Halftime Three Blazers, que também é o grande destaque. São as grandes feras do esporte para a gente acompanhar. Num jogo de grandes emoções. A expectativa é grande. Teremos um grande espetáculo, não tenha a menor dúvida, amigos da Memory News. Aí as imagens para você. Da Arena de Milwaukee, nos Estados Unidos, recebendo o All-Time Three Blazers e o Chicago Bulls para essa partida de grandes emoções. Aí as escalações: Jeremy Kersey, Seth Tresker, Damian Lillard, LaMarcus e Pearlstones, Bobby Andrade, Green Smith, Carrie Abdol, Oscar Hobbits e John McLaughlin. Essas são as equipes perfiladas para você acompanhar, os jogadores preparados para a partida. E é claro, você vai acompanhar todas as emoções aqui na tela da Memory News. Jogadores fazendo seu último aquecimento para a partida. Você vê no detalhe o Abut Jabbar, número 33 aqui do Chicago Bulls. Ele se prepara para ficar na central. Ele vai disputar a posse de bola com o McHale, John House. A expectativa é grande. O árbitro Jokers lança a bola. Começa a partida na tela da Memory News do basquetebol para você acompanhar. É as duas equipes jogando frente a frente, Chicago Bulls e a equipe do Portland. Posse de bola do Chicago Bulls. Abertura jogada com o Robertson. Vai escada aí, Robertson, bateu no aro, voltou com o Kersey, que arma o contra-ataque para a equipe do Portland. A jogada com o Lillard, fez o passe para Tresler, pode arriscar, se arriscar, pode fazer e acertar de três. Fez o passe para Kersey, abriu para Lillard, Lillard tenta se infiltrar no garrafão, 4 segundos, vai ter que arriscar, senão perde a contagem. Kersey arriscou de no... E fez um cestaça, mas não foi de três. Estava dentro da linha. 2 a 0. McLaughlin. Vai escada aí, McLaughlin. De três, que cestaça. Mas não foi de três, foi de dois. Empate do Chicago Bulls. 2 a 2. Aí Tresler. Tem assistência aqui na meia. Se filtra na jogada. Abriu para Kersey. Kersey pode arriscar daí. Será que ele arrisca?
Abriu para Lillard. Lillard vem no contra-ataque. Tenta dominar. Vai se filtrando no garrafão. Walton vai arriscar daí no ar. Olha a sobra com Edwin. Vai entrando e a sexta marcada. De novo o Portland na frente. 4-2. E tem falta, hein? Tem falta para a equipe do Portland. Tiro direto do Portland. A expectativa. Andrew na cobrança. Atenção, arriscou. Sexta. 5-2. 3 pontos na frente. A equipe do Portland em cima do Chicago. Robertson. A marcação em cima dele. Ele tenta se desvencilhar da marcação. Vem o número 1. Fez o passe para Dendrin. Parou, parou, não vale mais nada, é falta. Falta, tiro direto. É falta para a equipe do Chicago Bulls. Falta direta ali, vamos acompanhar. A expectativa é grande. Vai para a cobrança. O número 10 da equipe do Chicago. Atenção, arriscou a primeira, acertou. Arriscar o Thunders. Ele que sofreu a falta. E quem sofre a falta geral é que tem que fazer a reposição. Arriscou o Thunders. E fez 5-4. Um ponto de diferença agora. Separam Portland e a equipe do Chicago. Willard. Fez o passe. Tenta se desvencilhar da marcação. Abriu para Aldrin. Olha a contagem regressiva. Aldrin vai escar. Aldrin no aro, não entrou. Olha a sobra com Aldrin no garrafão. Bateu no aro, sobrou com Roberts. Que é o contra-golpe. Contra-ataque com Dredd. Vai escar daí Dredd. De 3, bateu no aro. A sobra com Alton, que tenta se reorganizar na defesa para a equipe do Portland. Villardi. Kessler. Fez o passe para Willard. Pode arriscar daí o Willard. Vamos ver. Dressler. Vai arriscar Dressler. Bateu. Que cestaça de 3. Que cestaça de 3 do Dressler. 3 pontos. 8-4. A diferença agora é de 4 pontos. 4 para o Portland. 8 para o Portland. 4 para a equipe dos Chicago Bulls. Aí o Mac. Fez o passe para Robertson. Tenta virar o Robertson, não consegue se desvencilhar da marcação. Está 8-4, a escada aí, bateu no ar. Olha a sobra quando paralisou e marcou a falta. Restando 3 minutos para o término desse primeiro período. Aí a reposição da equipe do Portland na sua defesa. Dressler. Faz cá Dressler de novo, cestaça do Dressler. 10-4, agora é 6 pontos na frente. A equipe do Chicago Bulls ainda não se achou no jogo. Mac, Dendler. Quer que vai escar, Dendler? Robertson vai escar daí, Robertson e marcou. 10-6, 4 pontos atrás agora. Aí o passe para Dressler. Tenta se desvencilhar da marcação. A marcação em cima dele ali. Será que vai escar? É especialista fazer de 3 o Dressler, hein? A escar Dressler. Ah, recuou para Kersey. Willard tem que fazer. Tem que arremessar. Arriscou e marcou! 12-6. 6 pontos de diferença entre Chicago Bulls e Portland. Portland 12, Chicago 6. Aí o Mac. Fez o passe para Dendler. Mac, Robertson. Dendler. A tabelinha tá feita ali. Ele tenta se filtrar no garrafão. Fez a finta, girou. Bateu no aro. Olha a sobra com o Walton. Que ama o contra-ataque com o Willard aqui no seu setor defensivo. Tá no ataque. Fez o passe. Vai dominando. Willard. Tenta se desvencilhar da marcação. Encarou. Fez o giro.
Fez a pinta, recuou mais atrás para Dressler. Pode fazer o arremesso daí, não arremessou. Decidiu livrar. Fez o passe para o alto. E aí marcou. Paralisado é falta. E o alto na reposição. Para a paralisação, aliás, não foi falta. Na verdade, o técnico conversando com os jogadores de Portland e Chalouz. Aí as substituições, Robertson, Strickland, Lentano, Allen também. São as alterações na partida. As alterações feitas na equipe do Portland. Reposição da equipe do Chicago Bulls. Dedler fez o passe para Allen. Sangue novo da partida. Abriu para Robertson. Robertson tenta se infiltrar no garrafão. Fez o passe para Allen. Allen pode arriscar? Não. Destruiu o passe para Robertson. Robertson vem. Vai arriscar Robertson e marca. 14 a 8. 6 pontos atrás. Weider. Vai terminar o primeiro período. Randolph fez o passe para McCollum. Weider e Weider insiste na jogada, não tem espaço. Quem é que vai fazer? Arriscou Weider, se até apagou. Olha a sobra com Abdabar. Allen vem o contra-golpe e quer fazer o sele. Fez o passe para Robertson. A marcação dura em cima dele e recuou para Allen. Robertson. Kahneman. Viade. Vai escar. Viade. Vai escar. Cestaça de três. Primeira cesta de três do Chicago Bulls a partida. 14 a 11. Três pontos atrás. Lá vem a equipe do Chicago, do Portland. Bate o Cowley, vai escala aqui, Cowley no aro, olha a sobra, com Allen termina o primeiro período. Terminado o primeiro período, 14 para a equipe do Portland, All-Time Trailblazers, Portland, contra 11 de Milwaukee, Chicago Bulls. Aí jogadores, e agora vamos para o segundo período. Tá valendo, Weider. Tenta se desvencilhar da marcação. Domina, faz o passe, arrisca o Weider no aro. Quem pega essa sobra? Cunningham pega. Vem Chicago Bulls. Allen domina. Tenta mal o contra-ataque. Tenta a reação. Chicago Bulls no segundo período. Em Allen. Dominou, girou, fez o passe para Robertson. Robertson tem espaço, abriu para Dredlin. Dredlin vem arriscando. Robertson vai escar. Robertson no aro. A sobra com Sabonis. Sangue novo da partida. Strickland. Weider. Girou, Weider, dominou, cestaça 16 a 11. 5 pontos na frente, Robertson. Pede ajuda, pede assistência aqui. Abriu para Allen. Fez o passe, Abdul-Jabbar. Allen, tabelinha, Allen, dominou para Jabbar. Jabbar pode arriscar, abriu para Allen. Robertson. Vem número 1 tentando um passe. Allen tá sozinho. Dratler vai escar no aro. Olha a sobra, voltou com a equipe do Portland. Strickland. Strike vai escar. Cestaça não entrou, vai entrando. Ela chorou, mas não entrou essa bola. Allen. Aí o passe para Dratler. Vai escar Dratler no aro. Olha a sobra com Randolph. McCollum. Fez o passe. Randolph. Dominou, tá paralisado e a falta.
É falta para a equipe do Portland. Tiro direto. Sabonis aí a posição. Atenção. Vem Sabonis, a primeira tentativa dele. É a sua primeira tentativa. Vai escar. Sexta. 17 a 11. Cronwen entrando na equipe do Chicago Bulls, que pela primeira vez mexe em seus jogadores. Aí Sabonis, aí a posição, segunda tentativa. Acertou a primeira, vamos ver a segunda. Sexta, 18 a 11, agora é 7 pontos de diferença. Robertson pede assistência aqui. A defesa do Portland é uma muralha e a equipe do Chicago não consegue penetrar no garrafão para finalizar. Robertson vai escar, Robertson bateu no aro de novo e a sobra de novo é com o Portland. Vem Porter, vem na velocidade, é sangue novo Porter. Pequenino, mas sabe o que faz. Ryder, arriscou Ryder, fez a giro, fez a fita. Pode arriscar daí, um passo para Rondolf, se atrapalhou e Jabbar recupera para o Chicago Bulls. Robertson vem no contra-ataque, fez o passe para Allen. Allen tenta arriscar, não consegue, tenta se desvencilhar da marcação. Faz Allen, arriscou, cestaça. Depois de um tempo, o Chicago Bulls consegue marcar dois pontos. 18 4 a 3 para o Chicago Bulls. Porter, Sabonis, em Sabonis, aí, recuada para Ryder, Porter, vai ficar Porter, que cestaça de 3 de 3, 21 a 13, 8 pontos na frente, não está valendo mais nada aí. Tempo para conversar, tem que conversar com os jogadores do Chicago Bulls. Tanto que o Portland fica ali. Vai ter conversa também do técnico, que é o Jones. O técnico do Chicago Bulls é o Phil Schmackhauer. Chicago Bulls tenta uma nova estratégia para ser a mais emergente, sangue novo, que é o Smith, para tentar o empate. Robertson tenta correr atrás do resultado. Abriu para Allen. Não tem espaço, o Allen fez o passe para Robertson, vai escar, Robertson chorou, mas entrou! 3 pontos, 16 a 21! Segunda, sexta de 3 do Chicago Bulls! E aí o Portland, fez o passe! Jabbar recupera, fez o contra-ataque com o Allen. Allen vem na velocidade, pode fazer daí. Não tem espaço, girou, vai fazer no aro. Olha a sobra com o Porter, que abre o contra-ataque. Jogo é rápido agora, Kessie vem no passe para Porter. Abriu para Ryder. Ryder vem na velocidade e tenta se desvencilhar da marcação. Randall. Aí o Ando está no garrafão, Sabonis no aro, chorou e entrou. Sexta marcada, 23 a 16. Vantagem de 7 pontos. Aqui Klauer, quer arriscar, aqui Klauer, bateu no aro. Olha a sobra com o Porter, que ama o contra-golpe para a equipe do Portland. Slider. Arriscou, bateu no aro, olha a sobra com o Randolph e marca a cesta. 25 a 16. 9 pontos na frente. Robertson. Abriu para McCloughan, arriscou de 3, que bonito! De 3. 25 a 19. Estou tentando fazer todas de 3 para tentar recuperar o placar na partida, Chicago Bulls. Será que dá certo? Randall.
Quando que bonito e se infiltra no garrafão e marca. 27 a 19. Allen. Tem Allen. Tenta arriscar Allen. Não tem espaço. Recua para Robertson. Allen na tabelinha. Xingou. Fez a finta. Tá no garrafão e a falta. É falta para a equipe do Chicago. Falta a equipe do Chicago Bulls. Aí a reposição. E tem alteração aí na partida. É falta forte. Que é fora do garrafão essa aí. Smith. Abriu para Allen. Abdul-Jabbar. Será que ele vai? Aí Abdul não conseguiu. Abdul-Jabbar é um jogador árabe que joga na equipe do Chicago Bulls. A falta, falta marcada. Que é tiro direto. Abdul-Jabbar na reposição. É falta para o Chicago Bulls direta. Abdul-Jabbar na reposição. Camisa 33. Atenção, Jabbar na reposição. Vai ter a chance de fazer dois pontos. A primeira ele errou. Errou a primeira. Vamos ver a segunda. É a dois, já lá. E marca. 20 pontos. 7 pontos atrás da equipe do Chicago Bulls. E aí, Dresker. Que é um contra-ataque para a equipe do Portland. E Dresker. Grande estrela do time. Fez o passe para Lillard. Vai ficar Lillard. Três. Bateu no ar a sobra com o Smith. Vai terminar. Allen vai ficar. Vai ficar Allen. A bola bateu ali. Na tabela e voltou. Termina o segundo período. 27 para o Portland. 20 para o Chicago Bulls. Acesse agora a Memory News no Facebook. Se você ainda não acessou a nossa fanpage de notícias, venha acessar com muita informação, prestação de serviço para você. Acesse o nosso canal no YouTube. Aí as meninas fazendo uma festa para você. Acesse o nosso canal no YouTube com muita novidade e informação para você. Se você ainda não se inscreveu no YouTube, se inscreva, meu cara. Se inscreva agora. Tem muitos vídeos da Memory News para você. Você que está me acompanhando no Facebook, curta agora a página Memory News. Sempre com muita informação para você. Não está valendo mais nada aí. A reposição é da equipe do Chicago. Deixa o cara agora de lado. Abdul-Jabbar, Robertson. Está mal o contra-ataque do Robertson aqui no campo de, no seu campo de ataque. Bate com o Alter. Jabbar. Será que vai escar? Jabbar tentou se infiltrar. Fez o passe, mas atrás para Dabler. Robertson, vai ter que arriscar, Robertson. Tem jeito, vai acabar o tempo. Arriscou, marcou! 22 a 27, agora diminui. 5 pontos atrás. Dressler. Aí é o Portland, tenta a marcação. Em Portland, fez o passe para Kersey. Dressler. Ele faz a ginga, faz o finta, faz o giro como ele gosta. É do jeito que ele quer. Vem Dressler, tá paralisado, é parou, parou, é falta. Falta marcada para a equipe do Portland. Primeira cesta marcada pelo Dessler. 28 a 22, a câmera não pegou, mas ele fez. Segunda chance, atenção, vem Dessler. E ele marca, 29 a 22. Smith na reposição no Chicago. Robertson. Matt Klauken. Já lá. Vai escada, já escou no ar.
alto, Watson recuperou para a equipe do Portland. Willard. Domina Willard, vai avançando, fez o passe para Dressler. Recua para Willard, Willard tenta se infiltrar, encara a marcação, fez a finta, o Dibby marca. Sexta marcada de Willard. E tem alteração aí. E tempo para os técnicos conversarem com os jogadores. Vamos ver aí a conversa. O Jones conversando com os jogadores do Portland. O McHale também. E eles vão voltando. 31 a 22. 9 pontos de novo a diferença. Robertson. 31 para o Portland. 22 para o Chicago Bulls. Já lá. Gandler, vai escar Gandler no aro, olha a sobra com o Willard que recupera, arma o contra-ataque, se arma de novo na defesa a equipe do Portland. O passe para Dressler, vem no ataque, furou, lá vem o Chicago na velocidade, pode fazer, voltou e a sobra, marcou a cesta. Que falha, meu caro, furou aí o Portland, e o Chicago fez o contra-ataque fulminante, marcou 2 pontos, 31 a 24. Willard, Dressler, vai escar Dressler, sextaça de 3, 34 a 24, 10 pontos agora. Pela primeira vez na partida, 10 pontos de diferença. 34 para o Portland, 24 para o Chicago. E aí você está vendo no detalhe o número 1 da equipe. 4, McCloughlin. Dandler, vai escadando. Cestaça de 3, 27 pontos agora. 34 a 27. E o Dandler tem grande destaque. Marcou 10 pontos a partir do Dandler. Lesper. Willard. O passe para Aldrin. Aldrin tenta o passe, se infiltrou, girou, vai fazer, bateu no aro. Olha a sobra, Abdul-Jabbar recupera, lá vem o Chicago Bulls no ataque. Robertson tenta a reação. Fez o giro, fez o passe, não tem espaço. A escada aí, sexta de Watson para a equipe do Chicago. 20, 34 a 29, Dressler taca a bola. E o tempo aí. O técnico vai conversar novamente com os jogadores. 34 a 29, a diferença de 5 pontos agora. Fique ligado na Memory News com muita informação e prestação de serviço. Acesse a Memory News. Cunningham vai entrando sangue novo na partida para a equipe do Portland. A equipe do Chicago, aliás. Cunningham, vai entrando. Entrou na equipe. Kersey. Willard. Lesker. Ameaçou, não foi. Girou. Tá no garrafão. Não deu ainda. Willard. Cestaça de 3. 37 a 29. De novo, põe 8 pontos na frente. Matt Clawton. Robertson, mais que a Robertson, cestaça, 31 a 27 de 3. Aldrin. Em Aldrin, faz o giro, Willard, vai escalar, Willard, do aro, sobrou com Abdul-Jabbar. Robertson, contra-ataque. McLaughlin, Robertson, fez o passe, Abdul-Jabbar, marca mais 6, mais um, mais 2 pontos, 37 a 33. 4 pontos agora. Torcida empurra o Chicago, que quer o empate. Willard domina, avança,
não consegue se desvencilhar da marcação. Kersey abriu para o Walton. O Walton, olha, o Walton tenta se filtrar no garrafão, perdeu a sobra, mas é falta. Vanderlei sofreu a falta e ele mesmo vai, que fez a falta. É falta, é falta, é falta pro Porto. Atenção, sexta. Tá entrando outro jogador novo aí, ó, do Porto. Mac Cohen. Tá entrando na equipe do Chicago, do Porto. Uma reposição de falta. Depois, tiro direto. Atenção. A cobrança. Kersey. Kersey no aro. Olha a sobra. Cunningham recupera. 38 a 33. Vem aqui colocando. Tenta se desvencilhar da marcação. Fez o giro. Fez o passo para Robertson. Vem aqui colocando. Que vai escar no aro. Sobrou contra o Escan aqui. Bom, em ordem da casa. McCallan domina. McCallan perdeu a sobra. E a sexta marcada. Williard marcou. Robertson. É basquetebol para você acompanhar na tela da Memory News no YouTube. Atenção, vem se aproximando. Gladys. Recobrado. Vai escar no aro. Olha a sobra. McCallan recupera, vai tentando mais mal, contra-ataque, vai escalar. McCallan bateu na tabela no ar e saiu. Terminado o terceiro período. 40 parou. Avança no marcador, tenta se desvencilhar. Dresler segue o jogo por enquanto. 42 a 36. 44 a 36, mais um ponto marcado. Atenção, vai arriscar, será que vai? Voltou com o Smith. Robertson. McGolker, vai arriscar, McGolker no aro e a sobra. Smith voltou com o Robertson. Tenta se reorganizar para tentar marcar o ponto. McGolker fez o passe, se atrapalhou e perdeu a sobra com o Porto. Strickland, vem Strickland para fazer cestaça. 10 pontos de diferença, 46 a 36. Robertson. Já vem ali no ataque. Mike Glaucon. Aí, Atum Javá. Bradway, vai escadrada. Que cesta de 3. 46 a 39. O jogo segue, segue bem na partida. Daqui a pouco tem muito mais esporte para você. Você não pode perder. O esporte está voltando da Memory News e a GT Lite também. Dia 30, você não pode perder as emoções da GT Lite 2018. O grande prêmio da Europa no circuito de Donington Park. Estaremos juntos acompanhando essa prova. Dressler. Avança, avança, avançou, se atrapalhou, olha a sobra, deu um tapa nele e é falta. Falta do Jabari. E a reposição ali do Abaus. Atenção. Olha a cobrança, tem a chance de empatar, de diminuir. Atenção, vai fazer o aro. A primeira foi no aro. Camisa 32. Que tem a chance, tiro direto. É um Alton. De novo ele. Vamos ver. Segunda chance. Atenção e a sexta marcada. 47 a 39, um ponto a mais. A diferença agora é de 8 pontos. Tempo, tempo técnico, mais um tempo técnico da partida. Então eles conversam, já já
já de novo no segundo período, a continuação do quarto e último período. Os jogadores se recompondo ali. Existe. Robertson. Abdul-Jabbar. Robertson. McGlocken. Robertson. Faz com Robertson no aro. A sobra com Aldo Equiamo com o ataque dele. Em Dressler. Aldrin. Dressler arriscou, não tem espaço. Fez a vira, fez a ginga, fez o passe para Aldrin e a cesta. Robertson, aí o contra-ataque com Robertson que se arma aqui na defesa. Thunder, Abdul-Jabbar, Robertson, mas está Robertson, que cesta! 2 pontos, 49 a 41. Dressler, mas está Dressler! No aro é a sobra com Aldwin. Recuou para Kersey. Kersey vem na velocidade e a marcação. Porter. Robertson em cima da marcação. Aldwin. Pela Citizense VA. Tirou, fez a finta. Gasta o tempo a equipe do Portland. Vingou e a sexta marcada. 51 a 41. 10 pontos na frente. Estilo. E mais um tempo técnico. Tem que essa altura seja o último tempo técnico. O tempo técnico foi pedido pelo técnico em detalhe, John Harrison. Jogadores ali. E agora. Tumulto ali total na partida. A posição da equipe do Chicago. Smith. Robertson. Aí McCloughan. Abdul-Jabbar McCloughan. Dominou, fez o giro para Robertson. Ele vem, fez um passe para Abdul-Jabbar. Girou, gingou. Vem cá, Ska. Thunder. Mas cadando é no aro e a sobra recupera Dressler. Olha o contra-ataque. Girou para Porter. Porter vem na velocidade, dominou, girou para Halton. O passe para Porter. Porter vem, girou bonito, fez a finta, não tem espaço, vai fazer Porter e a sexta marcada. 53 a 41. E o Robson aí tentando marcar o ponto. Atenção, a escadinha de 3 no aro não entra. Agora tenta de todas as formas marcar de 3 Chicago Bulls. Mas não consegue. Porter. Gasta o tempo, Porter. Vai terminar. Ele segura. Como quer. Faz o que bem entende. Vai terminar. Termina a partida. Gastou bem o tempo. 53 para o Portland. 41 para o Bulls. Abraço a todos. E até a próxima na Memory News. Muito obrigado pela sua transmissão. Se você não acessou o nosso canal no YouTube, acesse. Inscreva-se no nosso canal. É muito legal, muito importante. Ajude o nosso canal, a Memory News, a crescer no YouTube. Acesse também o nosso Facebook. Curta a nossa página no Facebook. Não deixe de acompanhar. Grande destaque da partida foi o Dressler. Um detalhe para você. Obrigado a todos, um grande abraço e até a próxima. Memory News, compartilhando a informação com você, também do esporte, aqui no YouTube, para você.